Oi, gente querida, gente amiga aqui do canal Paz e Bem, eu sou Mauro Lopes. Esta é a edição número 1976 do nosso programa matinal, o Paz e Bem. Ele vai ao ar todo dia às 6 horas da manhã. Eu estou gravando ele agora sexta-feira de madrugada e começa às 6. Aí você pode assistir qualquer hora, né? De manhã, de tarde, de noite. Então fica aí o meu bom dia, boa tarde, boa noite para você. Eu não sei se todo mundo sabe. Acho que não, algumas pessoas devem saber. Eu digo todo mundo aqui da nossa comunidade, mas algumas pessoas devem saber. Durante 2 anos, dos 51 aos 53 anos de idade, eu fiz uma experiência monástica. Vivi num mosteiro, na verdade, dois mosteiros, e foi uma experiência muito, muito rica. Então, nesses 2 anos, eu vivi 1 ano e meio no Mosteiro São Bento de Vinhedo e depois mais 6 meses no na abadia Nossa Senhora de Hardenhausen, lá em Itatinga, perto de Botucatu. E foi uma experiência muito forte. O mosteiro, então, de Vinhedo Beneditino, o mosteiro de Itatinga cisterciense. Os cistercienses são um racha relativamente recente dos beneditinos, lá do século XII. Então, é sempre os rachas nas instituições, nas organizações, nos partidos, em qualquer lugar, em geral, é pela mesma questão. Qual é? Aquela organização original, fundante, na visão daqueles que estão saindo, que estão rachando, como a gente diz, perdeu a conexão com as origens. Não realiza mais o projeto original. No caso dos cistercienses em relação aos beneditinos, a Europa era coalhada de mosteiros beneditinos. Os beneditinos tinham muitas terras. Os mosteiros eram muito ricos. E aí, a visão desse grupo cisterciense era que tinha se aburguesado, né? Os beneditinos tinham se aburguesado, não se dedicavam à vida monástica como fogo. Como fogo. Se dedicavam à vida monástica como rotina, cotidiano. Não respeitavam as regras, enfim, um ambiente de muita deturpação do que era o projeto original. Então eles saíram, fundaram esses mosteiros cistercienses. Eu então fiquei no mosteiro beneditino, depois no mosteiro cisterciense. Depois, no século XVII, houve um novo racha, agora dos cistercienses. Houve um racha e deu origem aos trapistas. Né, aos mosteiros trapistas. Aqui no Brasil, nós temos os três, né? Temos vários mosteiros de São Bento, temos alguns mosteiros cistercienses e um mosteiro trapista em Campo do Tenente, no interior do Paraná. Então, mais uma vez, o motivo do racha é o mesmo. Os cistercienses perderam conexão com a nossa origem, né? Ficaram aburguesados. Então, vamos lá e vamos retomar o princípio original. Então, basicamente, esses são os três grandes ramos dos mosteiros católicos cenobitas, como a gente chama, né? E não eremitas. Cenobitas é de monges que vivem em comunidade. Tem outros, né, outros ramos, né? Tem os mosteiros eremíticos, mas aí é outra história. Então, é o seguinte: o que que rege a vida num mosteiro? A vida no mosteiro é caracterizada pelo silêncio, caracterizada pela oração e caracterizada pela distância do mundo. Todo mosteiro tem uma clausura, ou seja, depois desta porta, só os monges, os aspirantes, enfim, quem está vivenciando a vida monástica entra. Em geral, os mosteiros têm uma pequena parte pública, que é a capela.
eventualmente algumas salas de reunião, a lojinha, que é tradicional em todos os mosteiros, e todo o resto das instalações do mosteiro são de clausura. Então, geral, nos mosteiros, além da igreja ou da capela aberta ao público, existe uma capela interna dentro da área da clausura. No caso lá de São Bento, de Vinhedo, você tinha os quartos, né, onde nós morávamos, o restaurante, a parte de lavanderia, padaria, salas de aula. Então, toda essa estrutura é exclusiva para os monges, que vivem, então, em clausura, silêncio e oração, ou, pelo menos, deveriam viver assim. Foi uma experiência muito fascinante para mim, muito fascinante. Gostei demais. Teve, claro, que sofrimento, teve confrontos, mas eu me identifiquei demais. Né? Apesar de ser jornalista, vivi numa boa lá durante 2 anos sem acessar a internet, né? Sem ler jornais. Eventualmente tinha jornais que eram assinados pelo prior, o superior do mosteiro, e a gente passava e olhava, né, eu e os outros, a capa dos jornais, mas não era um tema de grande interesse, não. Então, foi uma experiência muito rica, muito rica. Sim, quando eu deixei o mosteiro, aos 53 anos de idade, portanto, 2013, acho que é isso, 2013, isto. Eu retomei a vida de jornalista, né? E rapidamente me adaptei. É como, sabe assim, perder uns capítulos da novela, depois você volta a ver e em 1 ou 2 dias você está completamente atualizado em relação à novela. Na novela do mundo real, não foi muito diferente. Não foi muito diferente. Então, eu queria partilhar com vocês este ciclo de orações comunitárias que acontecem nos mosteiros e que amarra, né, toda a vida e que estrutura toda a vida no interior do mosteiro. Eu era muito aderido a essa sequência, né? Ia para as orações, não, era muito bom, era uma coisa assim, cada texto te convoca, cada texto te provoca, cada texto traz revelações novas cada vez que você lê. E é claro que tem gente que está no outro caminho, né? Está no mosteiro como uma profissão, aquilo é uma rotina, é um trabalho, é uma obrigação, apesar de não ter salário, né? Mas os monges em geral têm vida boa, né? Porque não precisa. Eu fiquei sem encostar em dinheiro durante 2 anos, mas tudo está lá, né? Que é tudo? Roupa, comida, né? A vida cotidiana está equacionada dentro de um mosteiro. E aí tem gente que acaba se acomodando, mas isso é outra história. Então, esta vida de oração, que estrutura o cotidiano do mosteiro, ela é feita através deste livro aqui, ó. Tá gasto, mas acho que dá para ver. Liturgia das Horas. Então, olha isso aqui, a grossura disso aqui. São 4 volumes da Liturgia das Horas, um livro para 1 ou 2 tempos, litúrgicos. Então, esse aqui é o segundo livro da Liturgia das Horas para Quaresma e Páscoa. Tem livro para o tempo comum, que é o tempo, maior tempo ao longo do ano. Tem livro para o Advento e o Natal, e assim vai, né? Então, são 4 volumes que estruturam. Quando você chega no mosteiro, é uma doideira, porque é bem complexa a organização deste livro, até entender, hoje eu consigo navegar bem por este. Mas você, veja que tem, olha que interessante, veja que tem essas fitas aqui, que são marcadoras, porque num mesmo dia, numa mesma oração, você está lendo aqui e tem que pular lá para o final para fazer outra, depois volta. É bastante complexo. São 7 horas. Então, chama-se Liturgia das Horas. Então, é isso. A ideia é que a marcação do tempo no mosteiro é feita pelo ciclo de orações. O mesmo ciclo sempre, todos os dias, ao longo dos anos.
Não tem, né, sábado, domingo, feriado. Não, não muda. Todos os dias é este ciclo. E o que que organiza, ou melhor, o que que, se a liturgia das horas estrutura a vida no mosteiro, a estrutura, vamos dizer assim, aquilo que estrutura, aquilo que vai conduzindo a liturgia das horas são os salmos, o livro dos salmos, o saltério, que são 150 salmos que tem em todas as Bíblias. Então, são 150 salmos. E aí, você faz um ciclo de a cada 2 semanas, esses salmos estão todos aqui. Então, você, a cada 2 semanas, você recomeça o ciclo e está repassando pelos salmos que você leu nas 2 semanas anteriores. Há mosteiros em que as horas são mais longas e reduz para 1 semana. Então, é muito mais intenso, muito mais de tempo. São Bento e a vida dos três ramos da vida beneditina, né? Os beneditinos, os cistercienses e os trapistas, eles regem a sua vida pela regra de São Bento. A regra de São Bento é como uma constituição. Ela define como é o cotidiano da vida no mosteiro, com mínimos detalhes, nos mínimos detalhes. Como é que é o almoço, como é que é o jantar, como é que é o trabalho, tudo, tudo. E aí São Bento fala disso. Ah, como somos preguiçosos, no começo, né? Como somos preguiçosos hoje. Os nossos, aqueles que vieram antes de nós, rezavam a liturgia das horas em um dia. Nós aqui vamos fazer em 1 semana. E agora tem muito, a maioria dos lugares faz em 2 semanas. Então, você imagina o que é em um dia só rezarem os 150 salmos. E interessante, porque alguns anos antes de São Bento, São Bento é dos anos 700, lá pelos anos 300, bom, o analfabetismo graçava. E os monges, a maioria dos monges eram analfabetos naquele período. Sabe o que eles faziam? Eles memorizavam os 150 salmos. Incrível, né? Incrível. Para a gente que está tão desmemoriado, a gente entrega a nossa memória para os celulares, para os computadores, é impensável uma coisa dessa, né? Mas não tinha celular, não tinha computador. Eles não sabiam escrever, então tinham a memória. A memória deles era um negócio assim, absolutamente incrível, incrível. Mas, enfim, quais são as 7 horas que estruturam a vida no mosteiro? São a primeira hora, que acontece de madrugada. Isso varia, tá? Um pouco. Eu vou dar horas aqui, mas elas são horas aproximadas, tá? Varia um pouco de mosteiro a mosteiro. A primeira hora, que é a hora da madrugada, é o chamado ofício das leituras. É a única hora, não é? Liturgia das horas, este ofício das leituras, que não é cantado, é recitado, né? Porque o canto litúrgico, o canto gregoriano, centraliza também, está presente em todas as horas litúrgicas, menos no ofício das leituras. É uma hora mais longa, é uma hora mais longa e com várias leituras. Então, esse é a hora da madrugada, ofício das leituras. Aí, em geral, nós voltávamos cada um para sua cela. No mosteiro, os quartos são chamados de celas. Isso já desde a origem, desde os anos 300, são chamados assim. Tanto que as celas das prisões têm esse nome por causa das celas do mosteiro. Então, aí cada um voltava para sua cela, e ia. Tinha gente que cochilava, tinha gente que continuava num ciclo de orações, até, ou melhor, no nosso caso ali, acabava o ofício das leituras e aí ia tomar um café da manhã, na madrugada. Bem simples, mas ia tomar um café da manhã e aí se recolhia cada um na sua cela. Quem quisesse, claro, podia ir para a igreja, tudo, mas era um momento de absoluto silêncio, né? Se o silêncio é uma regra geral, esses momentos são de absoluto silêncio no mosteiro. Bom, aí às 6 horas, todas essas horas acontecem na igreja ou na capela do mosteiro. Ah, é interessante. Os monges são divididos em 2 grupos, tá? Então você tem o altar
E dos dois lados do altar, né, o altar onde se celebra a missa, dos dois lados do altar tem um conjunto de cadeiras, de bancos, enfim, o que for. E essas fileiras, elas olham uma para a outra. Então, você, no momento da oração, você está olhando para o monge que está lá do outro lado, depois do altar. Isso tem um significado, porque a leitura ou o canto no, nos mosteiros, ela é partilhada. Então, o meu lado, o lado de cá, lê um versículo ou canta um versículo do Salmo. Do lado de lá, eles respondem cantando o seguinte. Aí nós cantamos de novo e eles cantam. Então, tem uma dinâmica bonita, eu acho que é a dinâmica do diálogo, né? É como um belo diálogo que acontece. Mas, enfim, nós voltamos às 6 da manhã para a capela, para o ofício Laudes. Laudes é um ofício. São dois grandes, tem o ofício da madrugada, mas tem dois ofícios que são os mais intensos, vamos dizer assim, da vida monástica, que é Laudes, ofício da manhã, e Véspera, ofício da tarde. Ah, nos conventos, inclusive, onde se usa a liturgia das horas, não nos mosteiros, em geral se lê apenas esses dois: a oração da manhã, Laudes, e a oração do final do dia, Vésperas. Então vamos lá para Laudes, aí já cantada, por volta de 6 horas da manhã. E aí já gruda na missa. Você termina, na maioria dos mosteiros acontece isso. Você termina a Laudes e já começa a missa, uma grudadinha na outra. Aí, nós saímos, vamos ali para algumas atividades, vai estudar, tal, mas às 9 da manhã volta para hora terça, né? É o terceiro momento da liturgia das horas. Essa hora e as duas que vêm a seguir são muito curtas. São horas que duram, né? Porque as outras horas, o ofício das leituras dura 45 minutos, né? A Laudes e Véspera duram meia hora. Essas horas intermediárias ao longo do dia, que no caso dos conventos não existem, porque, né, nós estamos lá. Então você pode voltar para a capela a todo momento, nas outras não. Então, essas horas são as horas de. É isso, 10 minutos, às vezes nem isso. Tá? Horas bem curtas. Então, terça às 9 horas, sexta ao meio-dia. Então, depois da hora sexta é o almoço. E aí tem uma regra fundamental nos mosteiros, que é depois do almoço, quem abrir a boca vai ser punido, porque é a hora em que os monges vão dormir, vão tirar um cochilo, né? Eu, sinceramente, não dormia. Eu aproveitava para ir treinar a corrida. É uma época que eu ainda corria, hoje só ando de bicicleta. Os monges e os outros monges iam dormir. Eu não era monge ainda, era um aspirante, mas eu ia treinar, fazer minha corrida diária. E aí, às 14 horas, é a hora nona. Tá? Eu não vou explicar hoje o sentido de cada uma dessas horas. Outro dia a gente faz isso, senão vai alongar ainda mais. Então, em geral, este período. Então, os períodos da manhã, entre as horas, né, depois que acaba a Laudes e até a terça, depois da terça, que é às 9, e até a sexta, que é meio-dia, ou é trabalho ou é estudo. Aí, à tarde, o inverso. Se teve estudo de manhã, vai ter trabalho à tarde. Ou e vice-versa. Então, meio-dia, tem a sexta. Tem o sono, que é obrigatório, e depois tem às 14 horas, às 2 horas da tarde, a noa, né? A hora noa, e ela nos lança então para o período da tarde, ou de estudo ou de trabalho. Importante dizer que o trabalho no mosteiro são trabalhos em geral manuais, porque o espírito da vida monástica é cumprir a regra de São Paulo, que é rezar sem cessar. Esse é o desafio. Então, a ideia é que, com o trabalho manual, eu consigo manter-me em mim mesmo e em oração. Se você faz um trabalho intelectual, eu estou aqui digitando, estou escrevendo um artigo, não existe. Você está, né, você tá completamente mergulhado nesse trabalho. O trabalho toma conta de você.
Então, no trabalho manual, existe essa possibilidade dele não tomar conta integralmente de você e você continuar orando em silêncio. Então, vamos lá para a hora nova, trabalho ou estudo. E aí, às 6 horas, véspera, uma hora muito solene, muito importante, as vésperas. É a hora conhecida como a hora da Nossa Senhora, né, no catolicismo. Né? Véspera se chama vésperas, vale a pena dizer isso, por causa de Véspera, a primeira estrela do céu. Que era identificada, é identificada na tradição católica com Maria, com Nossa Senhora. Então, tem vésperas, é uma hora bem longa, depois vai-se para o refeitório para o jantar. O jantar é muito. As refeições são muito interessantes no mosteiro, porque é em silêncio. E um monge não almoça, almoça depois dos demais e fica num púlpito lendo, lendo um livro. Nossa, eu adorava. Então você fica quieto, fica comendo e está lá um monge lendo um livro. Eu li de ouvido vários livros, 3, 4 livros pelo menos lá. Um sobre a vida de João 23, que eu fiquei encantado, encantado. Então, depois do jantar, tem o único momento em que é para conversar, que se chama recreio, né? Infantil, né? Recreio. Então, o recreio são mais ou menos 20 minutos em que todos os monges vão para uma sala interna, na clausura, como se fosse uma sala de visita, e ali ficam conversando, trocando impressões do dia, enfim, batendo papo, 20 minutos. Quando deu 8 horas da noite, são as completas. Completas é o. Eu chamava de nananenê. Completas são. A completas é a oração. Que encerra a jornada diária. Então, é uma hora cantada também, é uma hora não tão curta quanto as horas intermediárias e não tão comprida quanto laudes e vésperas. Uma hora de uns 20 minutos aproximadamente. E acaba-se sempre, todos os mosteiros que eu frequentei até hoje, é sempre assim: os monges saem em fila, ou as monjas, e dirigem-se. Toda a igreja tem uma estátua de Nossa Senhora. Ou um quadro de Nossa Senhora. Então dirige-se em fila para este quadro, fica diante desse quadro, dessa estátua, no nosso caso lá era uma estátua, e só a luzinha é muito, nossa, muito impactante. Para mim era toda noite muito impactante. Só a luzinha que está lá iluminando Nossa Senhora está acesa, o resto das luzes já estão apagadas. E aí a comunidade canta durante um tempo. Ou durante o tempo da Páscoa, que nós estamos agora, Regina Caeli, eu ficava o ano inteiro esperando para cantar Regina Caeli. Fiquei, né, nesse ciclo de 2 anos, passei um ano esperando. Eu adoro, é um hino muito bonito. Regina Caeli, letare, aleluia. É lindo, é lindo. E no resto do ano, canta-se o Salve Rainha, dependendo do mosteiro, em português. Ou em latim, ou Regina Caeli, sempre em latim. E aí cada um vai para a sua cela. Cada um vai para a sua cela, é a hora também. Então, esse período depois do almoço e esse período depois das completas são conhecidos como os grandes silêncios. Acabou, não tem barulho nenhum, acabou. Aí você vai para a sua cela, ou no meu caso, algumas vezes, ia para a biblioteca. Tinha uma biblioteca grande lá, de mais de 20 mil livros. Aprendi, li muita coisa lá. E aí é isso, tá? Essa é a dinâmica da vida no mosteiro, de segunda a segunda. Então, eu trouxe hoje, para a gente partilhar, um trecho do ofício das leituras. Então, do dia de hoje. Então, nos mosteiros, beneditinos, cistercienses e trapistas, esta oração da madrugada, que tem várias leituras, é o ofício das leituras. Então, são várias leituras que tem. Uma delas é a chamada primeira leitura. Então, a gente tem a primeira leitura, são leituras longas, inclusive. Tem a segunda leitura, depois tem a leitura breve. Leitura breve tem em todas as horas do ofício das leituras. Então, esta primeira leitura, nesta madrugada de sexta-feira, os monges estão rezando estas horas num livro assim ou parecido com este. Tá? Tem alguns mosteiros que produzem sua própria liturgia das horas.
Queria ler só um trechinho, porque é um dos trechos dos evangelhos que mais me impacta, né? Do livro do Apocalipse. É um livro do Apocalipse dedicado às igrejas de Sardes, de Filadélfia e de Laodiceia. O livro do Apocalipse é um dos livros mais herméticos, difícil da Bíblia, mais marcado pelo simbolismo. Então, uma leitura bastante complexa, mas eu acho fascinante, muito fascinante. E aí separei um trechinho curto. Então, agora aqui, escreve ao anjo da igreja que está em Laodiceia. Então, está dirigido ao anjo da igreja, à comunidade de Laodiceia. Assim fala o Amém, a testemunha fiel e verdadeira, o princípio da criação de Deus. Então, vamos ouvir o que fala o Amém? Conheço tua conduta. Não és frio nem quente. Oxalá fosses frio ou quente, mas porque és morno, nem frio nem quente, estou para vomitar-te da minha boca. É muito forte. É muito forte e acho que tem a ver com toda a nossa vida, não apenas essa vida religiosa, né, que é a nossa vida comum, cotidiana. Nada de ser morno na vida. Né? Porque senão você vai ser cuspido. Né? No caso aqui, para nós católicos, é isso. Né? Essa ideia de ser morno, render-se à rotina do cotidiano, não dedicar-se de maneira com afinco a uma causa, a um tema ou às relações, ser morno, né? Vai tocar da vida, vai e tal. Isso não serve. Isto não serve. Ou é quente ou é frio. Ou seja, a vida foi feita para ser vivida intensamente. É preciso ser intenso na vida. É claro que há períodos de remanso, né? Períodos de descanso, períodos de relaxamento, né? Mas uma característica da vida é essa intensidade, né? É o amor explicitado, é o amor à flor da pele, né? E aí é o amor a Deus, o amor a uma pessoa, amor a uma causa, enfim, é isto. E lá no mosteiro, este trecho, na quinta-feira da segunda semana da Páscoa, nesta madrugada, sexta-feira, claro. Eu li o de quinta-feira, porque eu falei que estava gravando na madrugada de sexta, não, mas é madrugada de quinta hoje, porque ele vai ao ar. Então, na madrugada de quinta-feira, todo mundo leu este texto, tá? Eu gravo sempre na quinta-feira, porque com sexta eu começo a trabalhar no Fórum Café, bem cedo, na verdade, por volta de 4:30 da manhã, para preparar o Fórum Café, não dá tempo nunca. Então, gravo sempre na madrugada de quinta, acordo um pouquinho mais cedo e dá para fazer a gravação, ou ao longo da quinta-feira, quando tem diálogos, por exemplo, com o monge Marcelo Barros. Seja quente, seja frio ou fria, não seja morno nem morna. Espero que vocês tenham gostado. Paz e bem. Paz e bem para todo mundo.